Hoje, em Brasil Metaverso, nós vamos receber Flávio França, que é CEO e fundador da Media Glass, que é uma startup de tecnologia que desenvolve experiências imersivas em VR e em AR. E hoje, nós vamos bater um papo imersivo com o Flávio. Flávio, é um grande prazer te receber aqui mais uma vez para que a gente possa aprofundar um pouco mais todo esse universo, né? Eu que agradeço pelo convite. Flávio, vamos conversar um pouquinho, então, sobre o desenvolvimento, né, dessa trajetória de trabalho que você vem desenvolvendo. Como é que você percebe essa evolução, né, do metaverso e das experiências imersivas? Bom, primeiramente, eu acho que é muito importante a gente esclarecer alguns conceitos, porque a gente, muitas vezes, muitas pessoas estão um pouco confusas com relação a essa questão do metaverso, né? Sim. Houve um grande lançamento por conta do Facebook, que se tornou Meta, com esse conceito do metaverso. E é importante explicar o seguinte: o metaverso, ele não é um conceito novo. Uhum. Ele é um conceito que vem de um livro de 1992, que era um romance cyberpunk, que o autor, ele cunhou esse termo metaverso para designar um mundo virtual onde as pessoas pudessem trocar experiências ali dentro. E aí, depois disso, tiveram algumas iniciativas semelhantes ao que seria esse metaverso, né? Como, por exemplo, aquele Second Life. Uhum. Teve uma iniciativa em torno de 2000, anos 2000, que seria uma primeira tentativa de metaverso, né? E hoje tem outros ambientes, como Roblox, como você tem o Decentraland, Special, tem outros ambientes. A Nowhere, que é brasileira. Você tem outros ambientes que simulam essa ideia de metaverso. Mas o conceito que a Meta quer criar é que ele se torne uma nova internet. Seja uma nova internet com ambientes virtuais ali, em que as pessoas possam ter experiências imersivas ali dentro, se encontrar, se relacionar e até mesmo fazer transações comerciais. Ter uma economia ali dentro. Sim, uma nova economia surgindo. Uma nova economia surgindo ali dentro. Então, a ideia seria de você consumir experiências ali dentro, já teve show dentro, uhum, de metaverso, já tem marcas se posicionando no metaverso, criando lojas, tem pessoas comprando terrenos no metaverso. Sim, é uma economia também tokenizada, né? Exatamente. Esse novo conceito do token, da blockchain. Exatamente. Né? A blockchain, ela é fundamental, trazendo mais segurança nas transações, né? Exatamente. Então, são tecnologias novas. Sim. Né? Nesse novo mundo. Isso tudo, então, na sua visão, seria o metaverso. Seriam as tecnologias que também, juntas, de mãos dadas... É como se fosse um novo mundo, né? Como se fosse um universo paralelo em que as pessoas têm um outro ambiente, uma outra realidade ali, e uma outra economia com moedas próprias. Sim. E aí isso vem beber muito do mundo das criptomoedas. Sim. Só que as pessoas acabam confundindo um pouco as coisas. Uhum. E falam que o metaverso flopou, que o metaverso, sim, não deu certo. Mas não é que o metaverso flopou. Como o conceito de Web3, que é esse novo conceito de Web 3.0, ele está muito ligado ao mercado de criptomoedas, ele fica muito suscetível aos altos e baixos, ao ciclo das criptomoedas. E o ciclo das criptomoedas, ele, em média, dura 4 anos. Certo. Então, a cada 4 anos, você tem períodos muito claros de grande baixa, acumulação com lateralidade e grande alta. Então, você tem períodos muito claros dentro desses 4 anos. E a cada 4 anos, isso se repete. Então, todo o mercado que está relacionado com esse mercado cripto, que é extremamente volátil e que passa por esses ciclos, vai passar por esses ciclos também. Então, isso é uma coisa que aconteceu com o metaverso. E outra coisa
é uma confusão de termos, porque quando o metaverso foi lançado, muitas pessoas que não estavam, a maioria das pessoas, como não conheciam realidade virtual, realidade aumentada, acabaram confundindo tudo. Então, as pessoas acham que realidade virtual é metaverso, que realidade aumentada é metaverso. Alguns falam que até game é metaverso. Então, é assim, acaba gerando muita confusão. Então, é importante também fazer a distinção dos conceitos, dos termos, para que as pessoas entendam o que é cada coisa. Então, vamos tentar esclarecer para as pessoas. Qual a diferença, então, entre o metaverso e a realidade virtual? Sim. Bom, realidade virtual é quando você tem uma experiência imersiva, tá? Você coloca o óculos ali e você está num outro ambiente. Isso pode ser usado para você fazer um game, para você ter uma experiência de treinamento, uma simulação de uma empresa, como a gente falou no outro programa, alguns projetos que a minha empresa, a Media Glass, desenvolve. Mas isso não necessariamente é uma experiência de metaverso. Porque a ideia do metaverso é você ter sim um ambiente imersivo, mas é um mundo imersivo onde vão ocorrer experiências em que você vai se relacionar com pessoas, você vai interagir com pessoas, você vai realizar transações comerciais. Então, é como se fosse um mundo paralelo ali. Agora, uma experiência de realidade virtual, ela não necessariamente é um metaverso. Ela é apenas uma experiência de realidade virtual. O metaverso é a realidade, ele usa a realidade virtual, ele não é a realidade virtual. Talvez nós possamos entrar, né, ter uma experiência no metaverso com óculos de realidade virtual. Isso, mas não necessariamente ele é necessário para que a gente esteja no metaverso. Exatamente. Então é bom, né, as pessoas também entenderem que elas também não precisam adquirir óculos para ter uma experiência no metaverso, exatamente. Entendi totalmente. Acho que ficou bem claro, né, para todo mundo. E, Flávio, você realmente vê a Web3 agora, né? Essa evolução. Como é que você vem vendo, né? Porque, como você comentou, nós temos altos e baixos, né? Momentos de descredibilização e momentos de absoluto hype, né? Como é que você vê que nós vamos conseguir evoluir para ter um equilíbrio, para que se possa entender, de uma vez por todas, que todas essas tecnologias, elas estão em evolução constante e que elas, de mãos dadas, né, são importantes? Sim. O mercado de tecnologia, no geral, ele passa por vários hypes, né? Então, a gente teve, eu acho que foi em 2021, que foi o hype do metaverso. A gente teve o hype do NFT. Uhum. A gente teve um ano que NFT foi muito comentado e que NFT, inclusive, foi a palavra do ano. Uhum. Hoje a gente está vendo um grande hype da inteligência artificial, né? Sim. Hoje fala-se muito em inteligência artificial, muitas ferramentas, ChatGPT, Midjourney. Você pode hoje gerar imagens com ferramentas de inteligência artificial. Você consegue... eu consigo pegar o seu tom de voz e reproduzir. Sim. A sua voz, né? Então você consegue pegar até uma pessoa falando em outro idioma e você mudar o idioma da pessoa com a própria voz da pessoa. Tem muita coisa sendo desenvolvida nesse cenário da inteligência artificial. Então, hoje é uma hype. Só que a partir do momento em que você tem... eu falei do ciclo dos mercados de criptomoedas, né? Que está muito relacionado ao Web3 e ao metaverso. A partir do momento que você tem uma nova alta no mercado de criptomoedas, que eu acredito que vai acontecer a partir do ano que vem, então você esse assunto vai voltar a entrar na mídia. Sim. O mercado de tecnologia, ele funciona muito com narrativas. Então tem um momento em que um determinado segmento está em baixa e aí a mídia pega pesado. Tem outros momentos que esse mesmo segmento está em alta e aí todo mundo só fala nisso.
Então, o mercado de tecnologia, ele funciona muito a partir dessas narrativas também. Sim. Então, só a única questão é qual vai ser a narrativa que vai prevalecer, qual vai ser a próxima narrativa, né? O que eu percebo é que nós precisamos muito das leis, né? Que protejam esse equilíbrio, né? Tanto, por exemplo, para o uso da inteligência artificial, como para as criptomoedas, as leis, né? Então, a partir disso, acredito que possa se chegar a um consenso, talvez, de equilíbrio maior, né? Do uso e da... que não fique à margem, né? Também dando muito suscetível vulnerabilidade para golpes, para erros, para crimes, né? Onde a gente não tem ainda uma formatação de leis, né, Flávio? Como é que você vê isso, inclusive, sobre crimes cibernéticos, as fake news, tudo isso é muito vulnerável ainda. Como é que você vê essa questão? Então, eu não sou jurista, né? Eu não sou especialista nessa área, então... Nós trazemos aqui, às vezes, alguns especialistas, né? Mas eu entendo que... como é um mercado novo, é um mercado em constante evolução, toda essa questão de metaverso e agora até a própria inteligência artificial, conforme as coisas vão acontecendo, as próprias regras e leis vão surgindo. E eu acho que isso é natural. Hoje a gente tem tecnologias que a gente não fazia ideia há poucos anos atrás. Então a gente não teria como imaginar as situações que você tem hoje em dia. E eu vou te dar um exemplo com o próprio metaverso. Quando a Meta lançou o Horizons, né, que é o metaverso dela, teve, logo no começo, teve uma usuária que se sentiu assediada dentro do metaverso e ela fez uma denúncia. Uhum. Então a Meta teve que tratar isso. Isso não era uma coisa que talvez não tinha sido pensada. Mas como é um fato novo, é um fato que aconteceu dentro de uma tecnologia nova, então a Meta teve que dar uma solução para isso. Uhum. Então eu acho que, assim como as empresas de tecnologia têm que dar soluções dentro de sua própria plataforma, a própria sociedade vai ter que se adaptar de alguma maneira às novas tecnologias, como a gente sempre fez desde que a humanidade existe, né? Exato. Então penso dessa forma. Sim, está corretíssimo. E também as tecnologias, elas estão indo numa velocidade que talvez o plano jurídico não consiga ter tempo hábil de aprovar essas leis, de pensar, né, nesses casos como você está justamente relatando, né, de crimes cibernéticos e tudo mais. E, Flávio, como você vê, né, essa nova construção descentralizada, essa democratização do uso das novas tecnologias, né, da Web3? Eu acho que isso é um processo. Infelizmente, um óculos MetaQuest, ele é um valor relativamente caro. É alto, né, ainda. É alto. É pouco acessível para a maior parte da população, mas existem tecnologias que são mais acessíveis. Hoje você tem, se você quer ter uma experiência imersiva, por exemplo, você pode ter até aquele cardboard da Google, que é feito de papelão, um custo muito baixo, acho que R$30, R$50. Então você tem tecnologias hoje muito mais acessíveis, você tem esse aqui que você encaixa um celular, que é de um custo muito, muito mais barato. Então, eu acho que é um pouco nessa linha. Eu acho que ainda precisa baratear a tecnologia, mas já existem alternativas. Muito legal. Quer dizer, também para a grande população poder ter essas experiências, né, de uma forma... Esse óculos que você trouxe, você coloca qualquer tipo de celular? Coloca o celular aqui dentro. Coloca qualquer celular, um iPhone, Android... Coloca aqui dentro, pode ser Samsung, pode ser qualquer marca. Coloca aqui dentro e você tem a experiência imersiva ali. Claro, se você estiver usando um aplicativo
Sim. Que seja compatível com uma experiência imersiva. E isso também pode baratear o custo, então, de um óculos mais desenvolvido, né? Exatamente, exatamente. Muito bacana. E quais são os próximos passos? O que, que você acredita que está vindo aí, né? Que estamos caminhando aí nessa junção, né, das novas tecnologias para que se possa ter mais acesso para novos projetos? Bom, eu acho que a evolução... Eu acho que eu até comentei no programa anterior, né? A Apple agora está entrando nesse mercado com o Apple Vision Pro. Eu acho que a gente tem que observar como é que isso vai se dar. Mas ele ainda me parece um device muito grande, né? Então, isso é uma coisa que a gente sempre comenta, até na comunidade de XR, lá no XRBR, a gente sempre comenta sobre isso, que é também miniaturizar a tecnologia. Porque hoje os óculos de realidade virtual, eles são grandes e acabam sendo incômodos de você utilizar por muito tempo para a maioria das pessoas que não estão acostumadas. Uhum. Então, eu acho que um caminho que a tecnologia tem que percorrer é de... miniaturizar, de ter um... A própria Meta já está lançando junto com a Ray-Ban um óculos, né? Que é óculos mesmo. Sim. Só que aí não é realidade virtual. Ali é um óculos com câmera que você posta no Instagram, etc. Então já é um caminho. Vai ser uma modificação do nosso celular, provavelmente, né? Eu acho que como a Google tentou com o Google Glass, pode ser uma tentativa... dessa vez de um óculos que, de fato, as pessoas queiram utilizar na rua, né? Porque Sim. é um óculos que tem aparência de óculos mesmo, porque o Google Glass não tinha aparência de óculos. Ele parece um Ray-Ban mesmo, coisa, né? O futurista. Agora, esse óculos, ele de fato é um Ray-Ban, né? É um óculos que, se a pessoa não conhecer, vai achar que é um óculos comum. Óculos comum. Isso é muito interessante, é bem bacana. Flávio, e dentro dessa situação das startups, né, da formação de startups, como é que você vê, né, que hoje essa formação, esse trabalho, você foi premiado, né? Fala um pouquinho para a gente, né, como você vê o mercado brasileiro de startups hoje? Olha, hoje o mercado de startups no Brasil, ele é bem avançado até, né? Muita gente costuma achar que o Brasil ele está atrasado em tecnologia, mas eu diria que não. Eu acho que a gente tem muito... Você vê, eu comentei sobre a XRBR, né? A gente fez um evento recentemente com empresas da América Latina. Uhum. Nossos colegas da América Latina, alguns países têm duas empresas de realidade aumentada, realidade virtual. Aqui no Brasil, nós temos mais de 100 dentro da associação. Nossa. Então, assim, é uma não tem comparação, né? É claro que se você olhar para os Estados Unidos, Vale do Silício, ou então para o Canadá, que também é um país que é muito avançado em XR, você tem um número ainda maior. Mas o Brasil não está muito atrasado, não. Não está muito atrás, não. Estamos num bom desenvolvimento e boas relações exteriores também com o resto do mundo, né? Para uma globalização, né? Eu diria assim, que nossas startups aqui de realidade aumentada, virtual, elas são muito boas, elas produzem experiências relevantes, são premiadas, às vezes até internacionalmente. Uhum. Então, é um fato importante a se colocar. Flávio, é um grande prazer conversar com você. Você esclarece pontos fundamentais para o programa Brasil Metaverso, para as pessoas que estão acompanhando o nosso programa. Agora nós vamos acompanhar o MetaTrace com as últimas notícias do mundo digital com o Vladimir Arustamov. E semana que vem o Brasil Metaverso estará de volta com muitas notícias relevantes do mundo digital para vocês. Até sábado que vem.
Trace Podcast. Fala pessoal, eu sou Vladimir Arustamov, chefe de desenvolvimento da MetaTrace e co-apresentador do programa Brasil Metaverso. Como sempre, eu vou trazer notícias interessantes que aconteceram na última semana sobre criptomoedas, metaversos, NFTs, inteligência artificial, startups em geral e por aí vai. Então vamos nessa. Changpeng Zhao renuncia como CEO da Binance e se prepara para pagar uma multa substancial. O Departamento de Justiça dos Estados Unidos alertou sobre possíveis acusações de fraude contra a Binance em agosto deste ano. Os promotores estavam preocupados com o risco de um possível colapso da bolsa e perdas financeiras potenciais para os usuários, semelhantes à situação da FTX. O CEO da Binance, Changpeng Zhao, admitiu violar as regras de combate à lavagem de dinheiro e anunciou oficialmente sua saída da empresa. Para resolver o conflito, a Binance concordou em pagar uma multa de 4,3 bilhões de dólares. Zhao também admitiu culpa em várias acusações e compareceu ao Tribunal Federal em Seattle no último dia 21 de novembro. Ele se declarou culpado de uma acusação criminal relacionada a violações das leis de lavagem de dinheiro. Essa admissão se tornou um momento crucial no desenvolvimento da situação em torno da maior bolsa de criptomoedas do mundo. O Reino do Butão investe milhões de dólares em mineração de Bitcoin. Dados de satélite mostram que as autoridades no Reino do Butão construíram uma das maiores fazendas de mineração do mundo. O projeto, inicialmente batizado de Cidade Educacional, foi transformado em um enorme local de mineração, com o governo alocando pelo menos 220 milhões de dólares do orçamento do estado para o projeto, baseado apenas em dados estatísticos oficiais. Além disso, em 2022, durante um lançamento significativo de mineradores de Bitcoin, o consumo de energia no Butão aumentou 63% em um ano. Relata-se que neste verão, as autoridades do país discutiram a possibilidade de vender um determinado volume dos bitcoins minerados. Inteligência artificial prevê o tempo com mais precisão que meteorologistas e dá a previsão de 10 dias em apenas um minuto. Pesquisadores da DeepMind apresentaram o GraphCast, cuja inteligência artificial superou significativamente os métodos tradicionais de previsão do tempo na Europa. Baseado em 12 mil medições, o GraphCast foi 99% mais preciso que sistemas meteorológicos já existentes. Uma das principais características deste modelo de inteligência artificial é a capacidade de fornecer previsões meteorológicas precisas em apenas alguns minutos, trabalhando a partir de um computador de mesa. Em comparação, os instrumentos meteorológicos tradicionais mais poderosos exigem horas para realizar uma tarefa semelhante. O GraphCast é 10 mil vezes mais rápido que os modelos de previsão de tempo convencionais, melhorando a eficiência das previsões e liberando mais tempo para os meteorologistas interpretarem os dados. Todo esse avanço abre novos horizontes na precisão e velocidade das previsões do tempo. Assinaturas do Chat GPT Plus já estão à venda no eBay. O chefe da OpenAI havia anunciado uma suspensão temporária de novos registros para a assinatura do Chat GPT Plus. Essa decisão segue a crescente demanda e popularidade do serviço. Em resposta, anúncios começaram a aparecer no eBay para revenda de assinaturas do ChatGPT Plus. Essas ofertas têm preços significativamente mais altos que o preço oficial da assinatura de $20 por mês. No momento, a melhor oferta no site é uma assinatura premium de 6 meses do ChatGPT 4 por $57. Sam Altman liderará novamente a OpenAI após uma onda de protestos. Sam Altman, um dos fundadores e figuras-chave no desenvolvimento da inteligência artificial, foi demitido da empresa, causando um enorme alvoroço na indústria. O conselho da OpenAI anunciou uma perda de confiança em Altman como líder e nomeou Mira Murati como diretora executiva interina. A demissão foi uma surpresa para funcionários e o público, dado que Altman continuava a se comunicar com a equipe através de e-mails regulares. A situação escalou quando o presidente do conselho da OpenAI e três pesquisadores líderes anunciaram suas renúncias em protesto contra a demissão de Altman. Reações negativas de investidores e funcionários levaram o conselho de administração a considerar o retorno de Altman como CEO. No entanto, a decisão final foi deixá-lo permanentemente e nomear Emmett Scheer, ex-executivo da Twitch, como CEO.
Mais de 500 funcionários da OpenAI assinaram uma carta aberta exigindo o retorno de Altman e a demissão dos membros do conselho, ameaçando demissões em massa se as demandas não fossem atendidas. A OpenAI anunciou que chegou a um acordo em princípio para Altman retornar à empresa como CEO, marcando uma grande reviravolta no desenvolvimento da empresa e seu futuro. Tesla CyberQuad está novamente à venda por $1.900. A Tesla está chamando a atenção com o lançamento do CyberQuad, um brinquedo infantil cujo design lembra o de sua controversa e problemática picape elétrica Cybertruck. O produto de $1.900 apresentava um quadro de aço e uma unidade de iluminação LED semelhante à encontrada no Cybertruck. O CyberQuad foi apresentado em 2021, mas logo foi retirado do mercado devido a preocupações levantadas pela Comissão de Segurança de Produtos de Consumo dos Estados Unidos. Os órgãos reguladores disseram que ele não atendia aos padrões de segurança para veículos terrenos infantis. O site da Tesla afirma que o CyberQuad não é aprovado ou destinado para uso como veículo infantil, mas é classificado como um brinquedo elétrico para passeio. Este produto tem um alcance de até 25 km e pode atingir uma velocidade máxima de 16 km por hora, projetado para crianças de 9 a 12 anos. O CyberQuad já começará a ser enviado no final de novembro, ao mesmo tempo em que a Tesla finalmente lançará o Cybertruck em tamanho real após diversos atrasos. Presidente do Banco Central Europeu admite que o filho perdeu criptomoeda. A presidente do Banco Central Europeu, Christine Lagarde, compartilhou uma história pessoal relacionada ao mundo das criptomoedas. Ela disse que seu filho sofreu perdas significativas, cerca de 60% dos fundos investidos em ativos cripto, apesar de seus avisos sobre os riscos dos ativos digitais. Ela observou que a crescente influência das moedas privadas e a possibilidade de sua concorrência com o dinheiro público foram um dos motivos para o lançamento do projeto do euro digital pelo Banco Central Europeu. Esta declaração ilustra a crescente atenção à economia digital, explorando o potencial e os riscos associados às moedas digitais em nível global. SpaceX anuncia lançamento da terceira geração de seu terminal Starlink, introduzindo melhorias e grandes inovações. O novo terminal não é apenas mais leve e mais fino que o seu antecessor, como também possui um design atualizado, sem motor, para ajustar a localização, substituído por um suporte. Por ora, o dispositivo estará disponível para um grupo limitado de clientes nos Estados Unidos. As melhorias do novo terminal incluem um campo de visão 10% mais amplo. Sua proteção contra poeira e umidade também foi aumentada, alcançando IP67 em vez do IP54 anterior. Isso significa que o terminal poderá teoricamente suportar imersão em água até a profundidade de 1 metro. O sistema consiste em 3 componentes: o terminal, um roteador Wi-Fi 6 e a fonte de alimentação. Isso torna o novo terminal mais conveniente e confiável para os usuários, destacando o progresso da SpaceX no campo da internet espacial. Inteligência artificial pode substituir 300 milhões de empregos em tempo integral no mundo todo nos próximos anos. Isso foi abordado em um episódio do podcast What Now, de Trevor Noah, que contou com Bill Gates como convidado. Ele compartilhou seus pensamentos sobre o futuro da inteligência artificial, sugerindo que a tecnologia permitirá que as pessoas trabalhem menos. Ele sugeriu que a sociedade pode eventualmente chegar a uma jornada de trabalho de apenas 3 dias. Gates também destacou os benefícios potenciais da IA no dia a dia, incluindo ajuda no cozimento e outras tarefas diárias, liberando o tempo das pessoas para outras atividades. Ele não é a única voz influente na comunidade empresarial a fazer tais previsões. O CEO da JP Morgan, Jamie Dimon, já havia dito que, graças ao desenvolvimento da inteligência artificial, a próxima geração pode esperar semanas de trabalho de 3 dias e meio. Podcast. E essas foram as notícias de hoje, pessoal. Obrigado por terem assistido. Se inscrevam nas redes sociais da Meta Trace e a gente se vê na semana que vem. Fui nessa.